pessoal, já tem uns par de quilômetros que eu tô atrás dessa carreta aí. Não consegui ultrapassar ela até agora, pessoal. Pra vocês verem o que, que é a falta de investimento, né? A falta da terceira faixa, pra trás tá um comboio. Ninguém não consegue ultrapassar também. É um 30 metros, pessoal. Você tem que ter uma distância para você ultrapassar ele. Tá andando numa velocidade, uma média até boa. A única coisa que ele tá matando a gente é na descida. Tá vendo aí, ó? 70, 68, ó. Fora isso, até que ele tá indo bem. Mas resumindo, pessoal, muito veículo, muito trânsito e zero investimento. Zero terceira faixa, zero pista dupla. E ninguém não consegue ultrapassar. Eu tenho que pegar uma reta boa e na descida, que aí eu passo de 90, ele não vai passar de 90, eu ultrapasso ele, pessoal. Mas tá difícil, tá uma briga. Não é fácil, pessoal. Não é fácil, galera. Ainda há porcaria do asfalto ainda. Tem mais essa ainda. Aqui, a única problema dele é que tá matando na descida, pessoal. Matando na descida. E aí aumenta o consumo de combustível. Aumenta o gasto, pessoal, aumenta o gasto. Você não anda, não embala na descida e aí não sobe. Mas não tem a bendita da terceira faixa, pessoal, para você fazer a ultrapassagem. O famoso venha a nós, a vosso reino, ninguém. Tá um comboio para trás. Agora ele vai jogar ali, como vai resolver alguma coisa? Porque ele matou a minha subida, ele vai jogar ali. Por que que ele já não fez isso antes, pessoal? Primeiro ele matou a subida e depois ele joga ali. Aí resolver mais alguma coisa? Resolve mais nada não, pessoal. Não resolve mais nada, galera. Não resolve mais nada. Matou a subida. Na mesma assim, tem uns doidos que não ultrapassa ainda, pessoal. Olha o top do morro onde tá ali, ó. Você confia nele, pessoal. Você joga aqui, o outro não joga lá e te espreme você. Então, galera, se andar mais 5 minutos atrás dele ou 10, vai dar no mesmo tamanho. Não vai mudar nada. Mas é o que nós fala, pessoal. Cadê o investimento? Cadê o investimento? A placa da NTT tem ali, ó. Acho que ele só aparece pra colocar a placa, né? Depois some. Para fiscalizar os investimentos da rodovia. Primeiramente, se o Brasil fosse um país sério, pessoal, que a lei realmente valesse para todos, essa concessionária, ela não ficava nem o primeiro contrato dela, que ela já não cumpriu. Já era quebra de contrato. Ainda renovou mais para 10 anos ainda, pessoal, ainda conseguiu. Ela não cumpriu o primeiro contrato, ainda renovou para mais 10 anos. Aí a placa, Agência Nacional Ouvidoria. Você vai falar o quê? Você vai ligar lá para falar o quê para eles? O que que você vai ligar lá para falar o quê para eles? O que que você vai ligar lá e vai falar o quê na ouvidoria para a NTT?
Se o Brasil fosse um país sério, essa concessionária que está na administração aí, o primeiro contrato dela já tinha quebrado nos primeiros 3, 4, 5 anos, no máximo, estourando aí, já tinha quebrado o contrato. Mas não, pessoal, ela além de não quebrar o contrato, ficou o contrato inteiro, não sei de quantos anos foi, ainda renovou para mais 10. É um tapa na cara da sociedade, do contribuinte, do pagador de pedágio. É um tapa na cara da sociedade, pessoal. Aí, ó, 70 por hora ele tá segurando o freio, tá vendo, pessoal? É por isso que eu falei, tem que tá andando bem. Mas tá matando a descida, é. Aí chega na subida, você não anda porque você andou freando na descida, 70 por hora. Aí você tem que acelerar pra subir. Aí gasta o dobro de combustível. Aí tá vendo, agora que ele devia dar caminho, pessoal, ele não deu caminho. Aí agora ele matou a minha subida, ele vai dar caminho e vai resolver mais o quê? Já não resolve mais nada. Tá vendo, caiu pra 40 por hora já, ó. Como que eu vou ultrapassar ele? Vai acelerar mais o quê pra ultrapassar? Nossa. Vai acelerar mais o quê, pessoal? Pra ultrapassar. Aí agora ele vai dar caminho de novo, ó. Resolveu alguma coisa da caminho agora? Não resolveu nada. Não resolveu nada, pessoal. Não muda nada. Aí você joga ali o outro que vem de lá no da caminho, pessoal. Pronto. Tá feita a nhaca. Te espreme você no meio dos dois. Resolveu alguma coisa? Se ele tivesse dado caminho antes de perder o embalo, eu tinha ultrapassado ele. Agora, depois que você perdeu o embalo, você vai acelerar mais o quê? Mais nada. E se a fiscalização pegar você andando naquele, num lugarzinho daquele ali, se ele tiver bom senso, ele te deixa tranquilo, senão, pessoal, e acabou de passar uma viatura pra lá daqui agora há pouco. A caneta come e come bonito. É complicado, pessoal, complicado. Mas tá lá a plaquinha da NTT. Eles tinham que ter vergonha de colocar uma placa daquela na beira da pista. Ainda coloca lá pra ouvidoria, pra você ligar o número do telefone. Você vai ligar pra quê? Falar o quê pra eles? Pra eles, o que que você vai falar pra eles? Pra eles ir trabalhar, pra eles fiscalizar? O que que você vai, você vai falar o quê pra eles? Será que precisa você falar alguma coisa? Ou eles não enxergam, ou só anda de avião, que eles não veem o que no, a situação que é a rodovia. A quantidade de veículo, não tem nem terceira faixa. Aonde tem, foi o improviso do acostamento e ficou até hoje, nunca mais construíram uma terceira faixa. Revolta, pessoal, revolta. Olha lá, aí você fala, ó, pegou a reta, vai dar pra ultrapassar, que jeito, olha lá o tanto que vem vindo lá pra cá. Não suporta a quantidade de veículo, pessoal. Não suporta. É a principal, pessoal. Essa daqui no estado da Bahia, pra ligar para o Nordeste, pessoal. Ligar o Nordeste que nós fala depois de Feira de Santana. Ela é a principal. Você fala, ah, mas tá falando da coisa e em Minas. Em Minas não tinha pedágio. Agora tem 7 pedágios de Governador Valadares pra baixo. 7 pedágios de Governador Valadares pra baixo. Então agora sim, né, vai cobrar Minas Gerais, o estado de Minas Gerais, vai cobrar o governo pra que lá eles construam a terceira faixa também, apesar que tem bem mais do que aqui, que eles constroem terceira faixa e que faça duplicação. Aí agora não adianta ele sair dali, ó, matou, é. Tô a 22 km por hora, pessoal. Você vai ultrapassar mais o quê?
não vai para mais lugar nenhum. A intenção dele pode até ser boa, mas depois que ele matou o embalo, pessoal, para ultrapassar ele só se você tiver leve ou vazio. Você com 25 mil quilos, matou você a 20 por hora, você vai embalar mais o que para ultrapassar ele? Eu tô esperando, na esperança de achar uma descida para me ultrapassar ele, pessoal. Aí, ó, agora. Mas vem vindo um motoqueiro lá em cima, pessoal. Olha lá, depois que passar aquele caminhão ali, vai ter um bendito do motoqueiro, pessoal. Vamos ver se o motoqueiro. Aí, pessoal, essa vai ser a opção, ó. O meu motoqueiro parece que ficou, entrou lá no bairro, pessoal. Mesmo assim, a hora que eu chegar, já não vai ser mais faixa. Tá vendo? Já vai virar faixa contínua. Tá vendo, pessoal? É a opção que tem, ó. Um retão desse aí eles põem faixa contínua, porque tem o bairro Boa Nova aí, ó. É a opção que você tem, pessoal. Aí, ó, tudo faixa contínua. Onde, a única reta que você tem pra você fazer a ultrapassagem. Tudo faixa contínua. Você vê, você inicia, não é faixa contínua, mas até você terminar de atravessar ela, já virou faixa contínua. No arretão desse, é a única opção que você tinha. Que você tem. O combustível foi para 2 por litro, pessoal. Tava fazendo 2,3. Depois que eu tô atrás dele. O quanto que caiu, que eu perdi de combustível. Agora, para me recuperar de novo, para voltar de novo, pessoal, vai aquela briga. Quem que é culpado disso? Aí, pessoal, por isso que aquelas meninas estavam de tudo pintado de vermelho. Aí do lado esquerdo aí, ó. Olha aí, no guarda-rei, pessoal. Tombou outro aí. Aqui também, pessoal, toda semana tem um tombado. Toda semana tem um tombado. Muito perigosa essa curva aí, pessoal. Olha pra você ver, mesmo ele não dando, pessoal, pra quanto eu já caí? Pra 40 por hora, ó. Mas eu perdi o embalo da curva ali. É horrível, pessoal, horrível, horrível. Quanto de prejuízo que não traz pro país, pessoal. Pro país. No sentido, pessoal, que a gente fala de desgaste de veículo, de poluição, de combustível. Aí, ó, ninguém agora, ó. É a reta que você tem que aproveitar para ultrapassar ele. Desgaste do veículo, pessoal, e o gasto de combustível e poluição do meio ambiente. Porque o tanto de combustível que é gasto sem necessidade, por causa da falta de investimento, se tivesse o investimento básico, obrigatório, que tinha que ser, que é a terceira faixa, pessoal. O básico, o mínimo, terceira faixa. Aí, pessoal, subi a subida a 80, ó. Isso que eu tô com 25 mil quilos, tô carregado. Mas tá matando a 70 por hora a descida. Vai subir mais o que, pessoal? A intenção dele foi boa, até ajudar. Mas não resolve mais nada depois, não, pessoal. Aí, ó, matei ela 75, ó, tá vendo a diferença, ó? Agora aqui eu já tiro o pé e deixo embora de novo, ó. Já vou ganhar mais média de combustível. Agora daquele jeito, pessoal, não tem condições. Eu tava ouvindo no rádio isso daí que eu tô falando.
Quantos milhões de litros de combustível, pessoal, não é perdido por ano pela falta de investimento em rodovia e além da poluição no planeta? Mas e aí? É só fazer cumprir o contrato, mas não consegue obrigar a cumprir um contrato? Vai o seu o pobre dever para ele, pro governo, pra você ver. Pra você ver, pessoal, 2021. Esses tempos atrás aí, pessoal, eu fui abrir uma conta no. Eu tenho uma conta num banco, mas o aplicativo dessa conta, desse banco, é uma porcaria. Falar o português claro, não presta. Toda semana tá dando defeito. Te bloqueia, você cria uma nova conta, usuário, não sei o que, daqui a pouco vai, dali 10, 15, 20 dias, bloqueia você de novo. Você cria novo usuário, nova senha, faz todo o processo de novo. Aí, pessoal, depois, agora eles deu de falar, além de bloquear você, você tem que criar de novo, ainda tá bloqueando o celular, você tem que ir numa agência bancária para desbloquear o celular. E aí foi a gota da minha paciência com essa porcaria desse aplicativo, desse banco. E eu com boleto na estrada, pessoal, para pagar, e não conseguia pagar porque eu não conseguia acessar o aplicativo do banco. E bom, beleza. Aí eu peguei e fui, pessoal, no banco para fechar essa conta minha. Fui, na verdade, não, porque essa conta aí é poupança. Não precisa nem falar qual banco que é, né? Quando eu falei que é poupança. E aí eu tenho a conta salário, que o dinheiro cai numa conta e vai para essa poupança. E nessa poupança eu não pago nada, beleza. Aí eu peguei e fiz o quê, pessoal? Aí eu fui nesse banco, nesse outro, eu falei, ó, não deposita mais o dinheiro, eu não quero e tal. Aí eu acabei abrindo uma... E fui em outro banco, pessoal, para abrir a conta em outro banco. Mudar de agência de banco. E aí fui lá, não consegui abrir, não, seu CPF tá bloqueado. Oxe, mas como é que o seu CPF tá bloqueado? Eu tô trabalhando, tô carregando, tudo normal, como que tá bloqueado meu CPF? Não, tem coisa errada, e pá, dali. Aí o rapaz do banco fez o quê? Rapaz do banco foi e me passou o telefone da Receita Federal de Jundiaí. Aí falou, não, você liga lá em Jundiaí e pra ver que eles se informam você. Eu falei, ah, tá bom. Falei, eu vou ligar, catei e liguei na hora, saí dentro do banco, já catei o celular, falei, já vou resolver esse negócio já. Aí catei e liguei. Aí o rapaz que me atendeu lá, ele falou pra mim assim, ah, nós não pode dar informação por telefone, você tem que vir aqui em Jundiaí, olha pra você ver. Você tem que vir em Jundiaí. Aí eu falei, caramba, agora tem que ir lá em Jundiaí. Vou ter que sair lá em Jundiaí, ainda tem que ver negócio de agendamento, pagar estacionamento, balaio de carro. Aí, pessoal, eu falei, deixa eu ver se eu entro no aplicativo Gov, vamos ver se eu consigo mexer alguma coisa pra mim ver. Também não consegui. Aí eu peguei, como eu tenho um WhatsApp do escritório de contabilidade, eu peguei e mandei mensagem pro pessoal do escritório. Aí passei pra eles lá e eles falaram, não, não precisa ir lá em Jundiaí não, vem no escritório que nós vê pra você o que, que nós consegue resolver aqui. Tem alguma coisa aí, nós vê pra você, nós te fala. Aí depois se quiser ir em Jundiaí, tudo bem. Eu falei, tá bom. No outro dia de manhã, eu peguei e fui lá em Jundiaí, eu fui lá no escritório. Abre 8 horas, fui cedo lá. Aí ela puxou e pá, mexe dali, mexe daqui e descobriu. Em 2020 para 21, pessoal, os meus ganhos
passou R$ 300, pessoal. Olha para vocês ver, R$ 300. Os meus ganhos, pessoal, passou R$ 300 acima do limite lá para você não poder ter que fazer declaração de imposto de renda. E eu não sabia, pessoal, de nada. Porque teve uma época aí, em 2020, 21, 20, eu tinha aquele tal de MEI, pessoal, que eu fui obrigado a abrir aquele MEI, porque eu fazia aplicativo. Eu fazia um 99 na época, nas folgas, alguma coisa assim, eu fazia um 99 para dar uma ajeitada na renda. Aí, para vocês verem, por causa desse MEI, pessoal, e passou R$ 300, eles bloqueou meu CPF. Aí eu precisei fazer todo o processo lá. Eu tinha fechado meu MEI, cancelei, era só para fazer umas gambiarras de aplicativo, porque lá em Jundiaí, a prefeitura de Jundiaí estava obrigando nós ter esse tal de MEI, ter firma reconhecida para poder fazer o Uber 1,99. Eu falo 99 porque eu não trabalhava com a Uber, que eu não gosto dela de jeito nenhum, por causa das taxas que ela cobra. E bom, resumindo, nessas gambiarras que eu fazia aí, pessoal, e aí eu corro dali, corre daqui, eu precisei pagar, pessoal, 80 e pouco negócio do MEI, que eu tinha fechado, só que como passou 15 dias, 18 dias do mês, eles cobrou de novo, pessoal. Cobraram de novo aquele mês, mesmo eu ter fechado. Mas como passou uns dias, eu paguei o que eu tinha, a parcela que eu tinha, que era 12, eu fiz de um ano. A 12ª parcela, que era a última, paguei. Fechei, pessoal. Só que nisso, como eu demorei 15, 18 dias para fechar, cobrou, pessoal. Então eu paguei 80 e pouco do coiso. Precisei pagar mais 100 e pouquinho de imposto de renda. Olha para vocês verem, mais 100 e pouquinho do imposto de renda. E paguei mais 100 e pouco de escritório e documentação, papelada. Resumindo, eu tive um gasto de 300, quase R$ 400, pessoal. Para vocês verem. Resumindo, pessoal, vai você ficar devendo pobre, você que trabalhador, ficar devendo pro governo alguma coisa para eles, pra você ver. Vocês não fazem um inferno na sua vida. Agora, uma concessionária, aonde arrecada 24 horas, 5 pedágios, isso só na 116. Tem mais dois na 324, um total de 7 pedágios. Mas vamos falar 5 da 116. Que arrecada de noite 24 horas, pessoal. Não cumpre o contrato. No Google, se vocês pesquisarem, estava falando que 2020 para 21, ela tinha deixado de cumprir 70% do contrato, só cumpriu 30%. Não cumpre o contrato. Ainda renova para mais 10 anos ainda de contrato, pessoal. Então, por isso que eu falo, você vai ligar lá na NTT pra falar o que pra eles? O que você vai falar pra eles? Eles tinham que ter vergonha de pôr uma placa daquela ali na beira da pista, hein? Numa rodovia dessa. Eles tinham que ter vergonha. Porque se o trabalho deles é fiscalizar, aonde eles estão fiscalizando o que? Braquiara, capim, o galho seco de árvore na beira da pista? Será que é isso? O que que eles estão fazendo? É revoltante, pessoal, revolta a gente. Deixa a gente indignado. Então, pessoal, o povo também tem culpa nisso. Porque o povo que escolhe os seus políticos para representar a gente, que escolhe os políticos que representa a gente. E parece que nesse estado aqui, os políticos representam outra classe, não é o povo, não. Porque é aquele ditado, pessoal. Não cumpre o contrato, ainda renova para mais 10 anos, ainda quer subir o valor do pé. Já subiu
já teve um aumento esse ano e quer ter outro aumento e quer renovar para mais 10 e para um total de 20 anos para fazer o que eles não fizeram, ou para fazer os viadutos, né? De Vitória da Conquista. Porque eu nem sei se nesse tudo balaio de gato aí tá incluída a duplicação. Porque se nem a manutenção que presta decente eles não faz, eles vão fazer duplicação. Só um milagre mesmo, só um milagre. É revoltante, pessoal, deixa a gente indignado. Mas lembre-se dos políticos que vai na porta da sua casa pedir voto, viu? Lembra deles. Quantas vidas já não se perdeu por falta de investimento nessas rodovias do Brasil? Não é só aqui não, no Brasil. E algum político foi condenado por... algum governo foi condenado por homicídio? Não foi, né? Bom, pelo menos que eu sei, não. Mas nem por corrupção e por roubo ele não é condenado, você imagina, né? Ele vai ser condenado pela vida de um inocente? Não vai não, viu? Mas é isso aí, galera. Olha o tamanho do troço aí. Largura 3 metros, comprimento 14,43. Ah, é um guincho, pessoal. Mas é isso aí, galera. Que Deus abençoe. Imagina um troço desse pra você ultrapassar ele. Tomé. Pra você ultrapassar, pessoal. Numa pista dessa. Revolta, pessoal, revolta a gente. Mas é isso aí, galera. Um abraço aí, que Deus abençoe aí. Dia 14 de dezembro de 2023, 17 horas e 38 minutos, pessoal. Uma boa semana aí, bom final de semana. Que Deus abençoe a todos aí. Parceiro aí, pessoal, pesado. Vai ser outra briga para ultrapassar esse outro, e assim você vai, pessoal, e come-lhe combustível. Tome-lhe combustível embora. Um dinheiro que poderia sobrar mais para transportadora, para o patrão, poderia investir em mais caminhão, poderia investir no comércio, gastar, consumir, e fica aí para as estradas fora, além de pagar 5 pedágios e a falta de investimento. Pra você ver, tá fazendo 2 de média, pessoal. Na 135, na 135, pessoal, eu faço 2.8, 2.9 de média. Com essa mesma carga que eu tô aqui, essa caminhada que eu tô indo, pessoal. Então dá pra vocês terem uma base, o prejuízo que não sai, que não acarreta, pessoal. A falta de investimento. Mas nós temos que pagar os pedágios. Passa furo pedágio sem pagar, pra você ver. Vocês não põem até o exército para achar você. É revoltante, galera. Um abraço aí, que Deus abençoe aí. Tá vendo lá, pessoal? Sem chance, ó. Ó, 40 por hora. Uma linda tarde, pôr do sol. Ó, pessoal, comboio de caminhão. Como que você faz uma ultrapassagem? Um abraço aí, pessoal.